Com vocês, está começando mais um vídeo aqui no meu canal e no vídeo de hoje vou mostrar para vocês todos os meus produtos de cabelo. Sim, seja ele para lavar, condicionar ou até mesmo finalizar. Então, se você já gostou dessa ideia desse vídeo, já deixa muito like aqui nesse vídeo, já se inscreve aqui no meu canal se você é novo por aqui. E também não esqueça de ativar o sininho de notificação, porque se você não ativar o sininho, o YouTube não notifica você quando eu postar vídeos novos, tá bom? Então você se inscreve, ativa e deixa o like. E então vamos para o nosso vídeo de hoje, porque o vídeo de hoje, gente, vocês vão conhecer todos os produtos que eu uso no meu cabelo. Então, bora lá! Eu não tenho muitos produtos de cabelo, tá bom? O que eu tenho são essencial pra mim e são os que eu mais uso no meu momento. Então eu vou começar pelos shampoos. Bom, gente, o primeiro kit que eu mais amo e o que eu mais uso há muito tempo é esse kit aqui da Celuline Hidra Babosa. Gente, esse kit, ele é maravilhoso, meu cabelo se dá super bem com esse kit, porque além dele hidratar o meu cabelo, gente, ele deixa meu cabelo super nutrido e meu cabelo ama kit assim, tá? Meu cabelo se dá super bem com kit assim. Então, assim, eu prefiro usar shampoo e condicionador que seja nutritivo e hidratante para meu cabelo, tá? Então, por isso que esse kit aqui é o número 1 da minha lista de shampoos. Agora, o segundo kit, que, gente, sério, eu testei recentemente, aqui no meu canal já tem uma resenha, vou deixar aqui em cima nos cards e aqui embaixo, mas, gente, esse kit aqui da Escala Crespo Divino. Gente, eu nunca tinha usado escala no meu cabelo, sério, quando eu usei, meu cabelo se apaixonou. Sério, esse kit aqui, gente, ele hidrata o cabelo, dá brilho pro cabelo e principalmente ele é anti-frizz. Porque, gente, você sabe, meu cabelo tem muito frizz e eu já venho falando isso já faz um tempo que meu cabelo tem frizz. Então, gente, esse kit aqui resolveu o meu frizz. Então, esse aqui é o meu top 2 do momento e não pode faltar de jeito nenhum no meu kit de shampoo. Então, gente, esse aqui é o número 1 da minha lista. Agora o terceiro da minha lista é esse kit aqui da Capsiline. Gente, esse kit aqui, ele é muito bom pro cabelo também. Bom, esse shampoo aqui, ele é shampoo e condicionador, ou seja, ele é 2 em 1. Só que eu tenho condicionador, então eu uso o shampoo e depois eu venho com o condicionador. E, gente, meu cabelo fica com uma malemolência que vocês não têm noção. Esse kit, gente, ele proporciona uma limpeza muito boa no nosso cabelo. Ele também hidrata, recupera os fios e isso é muito bom. Isso também é muito importante porque shampoo assim é muito bom pro nosso cabelo, tá? Esse kit aqui é um dos meus shampoo e condicionador que não pode faltar na minha lista de shampoo e condicionador. Agora, gente, tem outro kit também que ele é muito bom pro meu cabelo, que eu também já uso já faz muito tempo, tá? E até então eu já gastei o shampoo inteiro, agora só sobrou só o condicionador. Gente, eu amo esse kit aqui da Celuline, tô de cacho, cachos dos sonhos. E, gente, esse kit aqui, ó, ele é top, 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 top. Até então já tá acabando ele. O shampoo já acabou, gente, de tão bom que esse kit é. Aqui no meu canal também já tem uma resenha, eu vou deixar aqui nos cards e aqui embaixo. Porque, gente, esse kit aqui, ó, ele é top 10. Top 10 mesmo. No caso, esse condicionador e o shampoo que eu não tenho mais. Hidrata, recupera, é show ressecamento. Porque, gente, cabelo ressecado, vocês sabem, né? Então esse kit aqui, ele recupera, hidrata, dá show ressecamento, faz tudo, nutre, gente. Sério, eu amo esse kit, já usei também já faz muito tempo. E eu indico ele pra vocês se você quer ter um cabelo menos ressecado, tá? Então você usa esse kit, porque esse kit é muito bom. Agora chegou a parte dos meus ativadores do momento. Bom, os meus dois ativadores do momento são esses dois aqui da Celuline. Esse aqui é da Celuline, tô de caixa. Esse aqui é da Celuline, SOS Caixas.
Gente, esses dois ativadores dá muito bem com o meu cabelo, tá? Os dois kits, ele tem controle de frizz, dá brilho para o cabelo. E principalmente, gente, ele deixa o cabelo super cheiroso e eu amo ativadores assim. E o principal de tudo é que eles definem muitos os cachos, tá? Então eu amo muito esses dois ativadores. Recentemente eu falei pra vocês que tava finalizando o meu cabelo com creme e depois vinha com os ativadores. Porque, gente, ativador no cabelo, vocês sabem, né? Deixa o seu cabelo super ativado com uma definição magnífica. Então eu aconselho vocês a ter ativadores assim no seu kit, tá? Porque, gente... ativadores é muito bom. Outro ativador de cachos que eu nunca usei, eu comprei ele e não usei, gente, que é esse ativador de cachos aqui, ó, da Doron Hair, não sei se é assim que fala, mas, gente, eu comprei ele e nunca usei. Olha isso aqui, ó, eu nunca usei, tá todo aqui, ó. Então, assim, gente, eu comprei pra testar ele, mas acabei nem testando e eu vou testar e vou gravar pra vocês, tá? Se vocês querem, deixar muito like nesse vídeo, tá? E também comenta aqui embaixo se você quer resenha desse kit aqui, tá? Porque, gente, esse ativador aqui parece ser bom, né? Bom, diz que é geleia real, óleo de coco, depantenol, creme de lino. Não sei o que é isso. Mas proporciona resgate do brilho e definição dos cachos. Então, gente, vamos testar esse kit aqui porque eu nunca testei. Então eu vou gravar pra vocês quando eu testar esse kit, tá? Porque eu nunca usei ele. Não sei dizer como que fica meu cabelo com esse ativador aqui, tá? Mas logo, logo eu falo pra vocês como que meu cabelo fica com esse ativador, tá bom? Agora chegou a hora dos cremes de pentear, porque, gente, meu cabelo, ele ama creme de pentear. O primeiro também da minha lista é esse creme aqui de pentear da Saline, Tô de Cacho Crespo Divino. Gente, esse creme aqui, eu falo pra vocês que ele é um dos top 10, top 10 do 10 do 10. Porque, gente, esse creme aqui, eu uso ele já faz muito, muito tempo, desde a minha transição capilar. E, gente, esse creme aqui, ele conquistou meu cabelo. Ele sempre vai ter no meu kit de creme e sempre vou usar esse creme. Então, gente, esse creme aqui, ele define meu cabelo, deixa meu cabelo com brilho e também ele deixa meu cabelo sem frizz. Se você quer ter um cabelo brilhoso, sem frizz e também com cachos, usa esse creme aqui porque esse creme, ele é maravilhoso. Segundo do momento é esse creme aqui da Saline SOS Cachos de Coco. Gente, eu comprei isso aqui recentemente, porque esse creme aqui eu nunca tinha usado. E, gente, eu comprei ele e meu cabelo ficou maravilhoso. Deixou meu cabelo levinho, com definição e principalmente sem frizz. Bom, nele diz que ele tem brilho extremo, controle de frizz e ultra desembaraço. Isso aqui é verdade. Isso aqui é o meu segundo creme preferido do momento. Agora, gente, os meus dois cremes mais levinhos, que eu também amo usar muito no meu cabelo quando eu quero aquele cabelo mais volumoso, mais definido, são esses dois aqui, ó. O da Seda Boom Definição e esse aqui da Capsilin. Gente, esses dois cremes também são muito bons para o meu cabelo. Esse aqui da Seda Boom Volumão, gente, deixa meu cabelo com volume e com definição e também deixa meu cabelo com brilho. Amo muito usar esse creme aqui quando eu quero meu cabelo com mais volume e com definição e super levinho. E esse aqui da Capsilin Love Cachos é um também dos meus cremes mais preferidos. Também quando eu quero deixar meu cabelo mais leve, com mais definição, e eu gosto de usar esse creme aqui da Capsilin também. Ele também é uma ótima opção pra você que quer o seu cabelo mais leve e com definição, tá? Então, gente, esses dois cremes também aqui é super maravilhoso para o seu cabelo. E para o meu também, né? Porque eu amo esse creme. É
isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? E se você gostou, já sabe, né? Já deixa seu like e compartilha com as amigas. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!